Primeira crise política já está instalada no governo Lula. Prorrogação da isenção dos combustíveis virou uma disputa entre o Ministério da Fazenda, de Haddad, e a ala política do governo, sob influência da presidente do PT, Gleisi Hoffmann, no presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva. Goiás News Notícias, sem mais delonga. Vamos para notícia. YouTube. A prorrogação da isenção de impostos dos combustíveis já virou a primeira crise política do governo Lula. A intervenção da área política nesse assunto, comandada pela presidente do PT, Gleisi Hoffmann, só pode ser aceitável se for temporária. Um aumento no primeiro dia de governo, de fato, teria impacto político muito grande. Mas, se for para impedir o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, de rever os subsídios, de forma geral, a começar pelo mais vultoso, que é o dos combustíveis, a equipe econômica estará enfraquecida. Esse será o desafio zero de Haddad. O projeto de lei aprovado no Congresso e sancionado por Bolsonaro teve validade até ontem. Ou seja, Lula terá que decidir rapidamente o que fará, se vetará para sempre, se será apenas temporário, para estudar o que fazer, ou se vai recompor integralmente as alíquotas, aproveitando a queda do petróleo no mercado internacional. A primeira batalha está sendo travada agora. Se a área econômica perder, é um sinal para além dos combustíveis. Terá sido combustível para o enfraquecimento do seu projeto de ajuste fiscal pela redução dos subsídios. Reserve um momento para compartilhá-lo com sua família e amigos. Eu adoraria ouvir sua opinião sobre este conteúdo na seção de comentários logo abaixo. Até a próxima e obrigada por assistir. Em aplicativos de mensagens, com grupos de economistas de mercado, a análise é de que Gleisi e Mercadante estão levando a melhor no embate inicial contra a dupla Haddad e Simone Tebet.